Daisy Jones e The Six, Prime divulga teaser da minissérie, confira. A Prime Video disponibilizou na quarta-feira, 25, o teaser trailer oficial de Daisy Jones e The Six, a nova produção da plataforma de streaming criada por Scott Neustadter e Michael H. Weber é inspirada no romance homônimo de Taylor Jenkins Reid, publicado em 5 de março de 2019. A minissérie apresentará Ellie Keogh, The Devil All The Time, como a protagonista Daisy Jones. Daisy Jones e The Six também é estrelada por Sam McLaughlin, Camila Morrone, Suki Waterhouse, Nabia B., Will Harrison, Josh Witteoze, Sebastian Chacon e Tom Wright. A minissérie apresentará Claflin como Billy Dunne, Morrone como Camila Dunne, Waterhouse como Karen Circo, B. como Simone Jackson, Harrison como Graham Dunne, Witteoze como Ed Ronde Trey, Chacon como Warren Roots e Wright como Ted. A produção baseada no romance homônimo de Reed é dirigida por James Ponsoldt, The Circle, e terá 5 episódios. Daisy Jones e The Six estreia dia 3 de março na Prime Video. Confira o teaser trailer oficial de Daisy Jones e The Six. Em 1977, a banda Daisy Jones The Six saiu da obscuridade e alcançou o estrelato. Mas o grupo acabou abruptamente, deixando os fãs desolados. Décadas depois, os integrantes finalmente concordam em revelar detalhes e a verdade. A primeira música da minissérie Daisy Jones e The Six também foi disponibilizada nas plataformas digitais pela Prime Video. Regret Me é uma composição de Blake Mills e Chris Weisman interpretada pelos atores da série. Saiba mais sobre séries e filmes.